Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, e novamente cá estamos aqui com mais um vídeo galudo pra vocês, galera. E o vídeo de hoje é uma textura um tanto diferenciada. Vocês estão vendo aqui, Spock, o que que é isso? Galera, essa é uma textura um por um. Sim, galera, ela é apenas uma imagem, tipo um pixel, aqui ó, ó, nada mais... Nada mais, é, eu sempre trago texturas pra vocês, 16x16, 32x32 ou 64 e por aí vai. Aqui o Mano Popoc trouxe a mais pesada, que eu falei que era a mais pesada do mundo, era 1024, né? Então essa daqui é um, galera, é uma textura muito, muito levinha, mas ela não tem tantos detalhes, né, galera? E a partir de hoje nós iremos iniciar uma série galuda aqui no canal. Você vai postar aqui nos comentários se essa textura merece um pupão ou se ela merece um legendary, tá certo? Então, poste aqui nos comentários se ela merece um pupão ou um legendary. E galera, já apoia deixando aquele like aqui, ó, dá aquele tapão no gostei aqui no vídeo e partiu. Agora vamos ver. Aqui, como vocês podem ver, nós temos um bloco de carvão, né? É um bloco todo preto. É, esse daqui eu não entendi direito, não. É um minério de carvão. Não dá pra você saber o que... Ó, esse daqui... Não, pera aí. Vamos ver. Esse daqui é de esmeralda. Esse é o de carvão. Ah, é diferente aí, ó. Já... Ó, ó. Esse daqui é o de... Ah, tá. O de ferro. Vamos ver se o de ferro é diferente. É diferente, ó. Ah, tô entendendo qual é essa textura. Galera, olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Não, espera aí. Aqui. Olha lá, ó. Todos os bloquinhos têm uma certa diferença. Dá... É difícil achar? É difícil. Então, por isso que vocês vão votar aqui embaixo nos comentários, tá certo? Então, deixa eu ver. Olha lá, é mais azulzinho, é diamante. Oh, mas tem que ter uma vista muito boa pra achar esses bagulho aqui, né? E galera, se você for construir uma casa, um celeiro, a sua casa vai ficar semelhante a essa. Olha só, de longe fica muito bonito, admito. Olha aqui a nossa casa, ó. Eita, vamos entrar aqui pra gente ver qual é desses vidros. O vidro é brancão? Não tem transparência? Né? Você poderia ter colocado o vidro transparente, né, amigão? Né? Aqui nós temos os nossos hashi de sushi e a nossa porta que nunca fecha, tá certo? Agora, galera, agora nós vamos ali para o Nether, aquele Nether quentinho, aquele Nether gostoso. E, mas primeiro eu tenho que mostrar aqui. A galera fala, Spock, mostra qual é desses mapas aqui, ó. Quando você pega o mapa aqui do Mano Pó, ó. Oi! Você vê um cara muito feio. Oi! Vocês viram? Não, não é um cara, tipo... Não, mentira. Eu sou bonitinho. Não, não sou. Ai, galera, eu tento, né? E aqui, galera, nós temos o nosso querido e amável Nether. É... O que, que é isso aqui? Ah, é a Glowstone. Galera... a lava... É, galera, demora pra acostumar. Mas pra você que apenas, tipo, quer jogar, vamos ver quantos FPS o Mano Pó tá rodando aqui. Vamos ver. Eu estou nesse momento, galera, vocês, não sei se está filmando ali, eu estou a 400 FPS utilizando essa textura, tá certo? Então, é uma textura boa. Boa, se você for lá jogar seu HGzinho de boa, quentinho, pode jogar com essa textura aqui que você leva, vai levar uma vantagenzinha em relação aos FPS, as travadas lagadas, tá certo? E aqui, ó, nós temos os nossos quartos, galera, que não tem uma certa diferença um do outro. É apenas branco, né? Então, galera, vamos fazer o seguinte. Você vai postar aqui nos comentários se essa textura merece um pupão ou se ela merece um legendary, tá certo? E daí, o Mano Popó vai pegar, tipo, vou pegar algumas pessoas e escreve o porquê, tá? No próximo vídeo, eu vou colocar algumas pessoas aqui mostrando essa pessoa deu legendary por isso e essa pessoa deu pupão por causa disso na textura tal, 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 tá certo? O nome da textura é OneCraft, então é um, tipo, um pixel, tá certo? Então é isso, galera. Deixa aquele like boladão aqui no vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Mano Pó, sempre trabalhando e relaxando aqui. Ai, né, cara? Falou!